Me dá, Júlio, quatro nomes que você acha forte da classe physique profissional. Profissional Brasileiro, tá? brasileiro. Brasileiro. Olha, para mim, eu vou falar de números. Quem trouxe o melhor resultado foi o Edoc. Então digam o que disser, o melhor Classic Physique provado na competição é Eduardo Edoc. O resto é especulação. Ranqueado. Ranqueado. O Eu único que também conseguiu concordo. ranquear. Segundo. Cara, tem alguns atletas que eu acho bem interessantes. Desses, eu gosto muito do físico do Ramon. Ramon seria o cara que eu acho que tem o maior potencial dentro da Classic Physique, mas para mim ainda tá muito longe de ser competitivo na mesma categoria. Então assim, ó, eu já conversei muito com ele. Todo mundo no Brasil coloca ele como um Mr. Olímpia, mas para mim hoje o Ramon provavelmente não chegaria numa final de um evento profissional. É isso que eu acho dele. Terceiro. Terceiro, cara, o menino que mora na cidade do Fabrício. Ah, o Caio Bonfim. Caio Bonfim, gosto muito da linha do Também. Caio Bonfim, né? Mas o Caio Bonfim vai estar disputando junto com o Boaz Henrique, que tem uma linha excelente também. Falando-se de Como linhas, assim, disputar junto? O Caio vai sair da Classic? não, não, eles são da, eu acho que eles estão O assim no meio. Boaz é 212. O Boaz, não, ele vinha da Classic, Ele né? veio da ele veio da Verdade, Mens, ele ele veio veio da da Mens, Mens. subiu da Classic e passou para 212. Isso, mas eu ainda acho que o físico dele seria melhor na Classic. E o quarto? E o quarto seria o Zancanelli. Vitinho, me dá o top 4 hoje Brasil da Classic Physique. Cara, eu vou te dar um nome bem, talvez esquecido hoje, que ele tem um pró na mão, mas eu não sei se ele vai usar. Eu falo porque eu vi o Ramon hoje pessoalmente a primeira vez. E esse cara, eu vejo o que ele faz, como ele faz, ele ainda tem muito recurso na manga para começar a usar. Para mim, hoje, o melhor Classic Physique, não em resultado, em shape. Em resultado é o Edoc indiscutível. Em shape, para mim, primeiro ainda tá Júlio Gorila. O shape daquele cara, para o que ele faz, Pro investimento pro dele, investimento, ele não investe nada. eu sei E até agora, onde vem come. cá, Só eu tô come ficando, fruta. tô ficando doido ou ele ficou Só come vegetariano? fruta. Ficou vegetariano. Não, Eu o gorila é sei. verdade. Mano, ele virou vegetariano. E os E, cortes do menino? mano, a densidade dele aqui é fora do Não, ele tá normal. vegetariano. Agora ele começou, depois de eu falar bastante, ele começou a introduzir ovos. Aí agora falou que tá comendo um pouquinho Brincadeira, de ele tá frango. vegetariano, eu não acredito. O que eu acho incrível dele é que ele tem tamanho Certo. e densidade, sem fazer uso de quase recurso nenhum. Eu sei o que ele faz, eu sei o que ele come. Então, quando ele jogar o recurso, eu sei o que vai chegar, como vai chegar. Segundo. Primeiro, Júnior Gorila. Segundo, Ramon. Ramon. Terceiro, em shape, é Doc. Edoc. Quarto, Caio Bonfim. Quarto, Caio Bonfim. Jorlan. Bom, eu tô com o Júlio, né? Eu tô com o Júlio, porque foi feito uma análise mais padronizada em cima do critério, né? Os títulos também, porque a gente tem que levar isso em consideração. Não tem como não levar, né? E até para entrar um pouco, né, na questão do público, né? Do brasileiro, do torcedor. No último episódio que aconteceu com o um menino lá fora na Europa, né? O ranqueado, o Edoc. Edoc, né? Porque para você o primeiro colocado é o cara que ganha mais e acabou. Eu, O tipo, palco que se resolve. exato, né? Porque foi como o Júlio colocou, os demais é a especulação da galera, é a motivação, são os fãs. Porque hoje em dia o que que acontece? O Instagram virou um campeonato. Então, o cara vai ali, bota a melhor foto, faz o efeito, o ângulo maneiro, a galera chove. Pô, agora pô, vai arrebentar e tal. Mas só se resolve no palco. Então, falando de palco hoje, o melhor atleta ranqueado, né, é Doc. Edoc. Segundo. Bom, eu curto o shape do Zancanelli. Curto o shape dele, apesar de ele ser um pouco estreito em cima, né? Já acho que nesse quesito, o Ramon tem um destaque sobre ele. É a grande vantagem sobre o Entendeu? Zancanelli é essa. Mas tem um fator que eu considero importante para eu poder avaliar. Eu nunca vi os dois de perto.
Só foto, só fotografia. Ou seja, você avaliou ele pelo Instagram, e fica difícil. Instagram. Então, eu acabo virando aquele, aquela galera que só tá ali no, na, na vibe do, tá. Do, do online. Terceira. Né? Eu sou difícil de gravar os nomes. Qual foi o outro que você citou? Caio Bonfim. Caio Bonfim. Sim. Ele era bodybuilder? Ele migrou da bodybuilder. Ele migrou do bodybuilder. Competiu comigo no overall do Mr. Santos em 2016. Tem uma densidade muito boa. Né? E isso dá uma vantagem para ele também, na, nessa é categoria. Deus. Que é uma coisa que muitos bodybuilders da 212 fizeram e caíram para poder se enquadrar na categoria. Sim. E daí ficaram muito cheios. Né? Primeiro o Edoc, segundo o Ramon, terceiro o Zaccanelli e o quarto o Caio Bonfim. Eu vou dar meu top 4. Eu nunca vi o Ramon retido. E hoje, eu não sei como é que está a dieta do Ramon, mas até um mês atrás, o Ramon não é um cara de fazer dieta limpa. É um cara de comer alimentos sujos todos os dias e não reter nem na região lombar. Então eu fico com o Ramon em primeiro. Em segundo, eu fico com o Eduardo Edoc, porque além de ele ter um card de títulos impressionante, ele é o atleta Classic Physique no Brasil que teve a melhor colocação. Ele foi vice-campeão, né? Exatamente. O único atleta que foi para uma final e ficou em segundo. Exatamente. Os que tentaram no profissional foi ele. Segundo, ele tem uma mente incrível de atleta. Aquele menino é um atleta absurdo de mente. O moleque é blindado. Uma coisa eu falo que... moleque porque eu já sou o coroa, né? Porque ele já é um homem já. Uma coisa que eu queria deixar claro aqui, Renato, que é para as pessoas ter... Realmente, a gente precisa deixar isso muito claro para eles. Você está falando muito sobre o potencial genético e eu estou falando muito sobre o resultado. Claro. Então, assim, se é a legal. Gente for falar de potencial genético, indiscutivelmente desses quatro atletas, o Ramon que tem o físico mais favorável para ser um grande campeão profissional. Não que os outros não tenham, mas eles têm defeitos dentro da estrutura física deles que precisam ser corrigidos para conseguirem o mesmo potencial do Ramon. Até porque potencial genético... tem de monte. Na liga profissional todos têm. Campeão, é campeão muitas vezes... Ó, vamos falar potencial por genético, potencial genético. Eu tenho liberdade e amizade com o Eduardo Corrêa para dizer que ele não era o maior potencial genético. Não. Sim. Mas eu, ainda não nasceu no Brasil um atleta com a mente dele. Nenhum. Ainda não nasceu. Não nasceu ainda no Brasil. Não nasceu. Okay. Então vou continuar meu top 3. Meu terceiro colocado é o Gabriel Zaccanelli. Porque ele tem 23 anos apenas. Então, ele ainda tem muitas chances e uma capacidade de realizar uma jornada incrível. O quarto colocado, na minha opinião, é um rapaz que está morando em Portugal, é o Paulo Henrique. Por quê? Ele é muito alto, só que ele não é quadrado, cara. Ele tem uma cintura muito fina, coxas agressivas e ele tem uma dorsal enorme. E densidade. E densidade. Então, eu ficaria na quarta colocação com o PH Paulo Henrique. Esse é meu top 4.